Olá, turminha, tudo bem? Olha só, já encerramos a caligrafia com as letras, tá? E hoje vamos aqui aprender a traçar um numeral. Isso mesmo, vamos aprender a traçar um numeral, tá? Então, no nosso primeiro vídeo de hoje, a Prolu vai ensinar vocês a traçar corretamente os numerais do zero, tá? Até o 9. Tá? E depois, na próxima aula, a Prolu vai finalizar do numeral 10 até o numeral 19, tá bom? Que tá aqui nesta outra folha, combinado? Então, vamos começar. A Prolu vai fazer apenas as primeiras linhas, tá bom? Para não ficar um vídeo muito extenso. Então, vamos lá. O numeral 0, ó, ele também é um algarismo, né? Ó, então, ó, eu vou começar ele aqui, ó. Tá? Ó, fazendo assim, ó. E fecha. Vamos lá, junto com a Pro, ó. A Prolu vai fazer primeiro só a primeira linha. E depois vocês irão finalizar aí todas as linhas, tá? E quando finalizar todos os numerais, não esqueçam de enviar a foto para a Pro. Tá? Ele começa ali em cima, ele desce até encontrar. Eu nunca tiro o lápis, tá, criança? Eu seguro aqui, ó. Venho seguindo os pontilhados. Tá? Agora, vocês vão terminar essas duas linhas do número zero. Terminou? Vocês vão para o número um. Vamos lá? Então, ó, um começa sempre aqui, ó. Daqui, aí você sobe até beirar aqui a linha aqui em cima e você desce. Olha só como é fácil. Vamos lá? Olha só. Acho que tá dando para ver certinho, né? Ó. Só fazer devagar, não precisa correr, certo? Pronto. Prolu terminou a primeira folha, vamos para a outra. A Prolu só tá dando uma sequência aqui do que vocês vão ter que terminar, tá? Vão ter que fazer. Vamos lá? O número 2, começo aqui em cima, tá? Ó. Vem aqui e faço essa voltinha, ó. Faço essa voltinha aqui, ó. Vem, ó. Venho aqui, faço essa voltinha. Olha só como ele é muito fácil, ó. Tá vendo? Às vezes a Prolu erra aqui um pouquinho o pontilhado, porque ao mesmo tempo que a Prolu está gravando, a Prolu está olhando para ver se está certinho aqui na câmera, tá, meus amores? Ó, pronto. Agora vocês vão terminar as outras duas linhas. E a Prolu vai aqui, ó, com o número 3, tá? Olha só. Esse é o número 3, ó. Três, começa aqui em cima, faz essa voltinha bem aqui no meio da linha, ó, e sobe um pouquinho. Vamos lá. Olha só. Olha só. Pronto, Prolu terminou o número 3, vocês vão terminar as outras duas linhas. Então, a Prolu vai dando a sequência aqui, tá? Agora, eu vou aqui, ó, no número 4, tá? Então, vamos para o número 4. Como se fosse uma cadeirinha, né? Vocês já aprenderam, ó. Aqui, ó. Começa aqui em cima, desce, vem até aqui. Aí, o que que você vai fazer? Você não solta o lápis, tá? Você não pode fazer isso aqui, tá? Ó. Você vem aqui, ó. Faz isso. Aí, você sobe e desce, tá? A forma correta é essa, ó, de traçar o número 4, ó. Tá vendo? Eu não tiro meu lápis da mão, não solto ele aqui da folha, ó. Esta é a forma correta. Olha só. Muito bem. Agora, pro Lu vai para o número 5. O 5 começa aqui, ó. Tá vendo? Ó, daqui de trás para frente, ó. Venho aqui, ó, desço, quase no meio da linha. Aí eu faço aquela voltinha mais larguinha aqui, ó. E subo uma perninha. Tá vendo? Vamos lá, ó. Aqui, ó. Olha como ele é fácil. Ó, tá vendo? É muito fácil, ó. Aqui o último número 5. Muito bem. Agora vocês vão terminar tanto o número 4 quanto o número 5. E a Prolu vai dando sequência para o número 6. Que é o numeral 6, ó. Ele vem aqui, ó. Ele já vem meio tortinho, ó. Tá vendo? Ó, ele vem aqui, ó. Faz aqui essa voltinha e pronto. Vamos lá? Ó.
Olha como é fácil. Ó, vendo? Ó. Ele é aqui, ó, começa aqui em cima e faz essa voltinha. E pronto. Agora o número 7, a Bruno quer chamar a atenção. Muitas crianças, às vezes, acabam fazendo o número 1 parecido com o número 7. Tem crianças que fazem o número 7 sem cortar ele aqui. E ele tem esse cortinho aqui no meio, viu, crianças? Então, cuidado quando você tem aquele hábito de fazer o número 7 parecendo com o número 1. O número 1, ele vem aqui, desce aqui embaixo e ele faz isso aqui. Agora, o numeral 7, ó, vamos lá. Você vê que ele não é tão retinho aqui na linha pontilhada, vocês estão, conseguem observar? Ó, ele tem uma leve voltinha aqui, ó, ó. Uma leve voltinha. Aí eu desço aqui e ó, e corto. Eu só vou tirar o lápis do papel na hora de eu cortar o número 7, ó, tá vendo? Aí eu fiz isso aqui. Tem crianças que fazem só assim. Só que ao fazer assim, acaba às vezes descendo essa perninha aqui e fica aparecendo o numeral 1. E não pode. Então, o número 7 é assim e corto aqui. Então, vamos lá, ó. Eu venho aqui, desço. Agora sim, eu tiro o lápis do meu papel e, ó, corto aqui no meio. Vamos lá, ó. Isso, tá vendo? O último aqui. E pronto. Agora vamos para o numeral 8. Olha só, lembrando que a Prolu está fazendo as primeiras linhas e vocês vão finalizar depois, tá? O número 8, ó, ele vai começar aqui em cima, ó. Ele começa aqui, ó. Você vai fazer essa volta aqui, ó. Olha a volta que eu tô, que a Prolu está fazendo, ó. Tá vendo? Eu continuo fazendo essa voltinha e subo lá em cima. Tem crianças que têm o hábito de fazer a bolinha aqui e uma bolinha aqui, ó. Tá errado. Tá errado. Isso não é o correto. O correto, ó. É fazer o traçado dele certo. Então, eu começo aqui em cima, ó, e desço aqui, ó. Olha só como a Prolu está fazendo, ó. Não tiro o lápis do papel, ó. E vou encontrar aonde eu comecei. Tá vendo? Começo aqui, faço essa volta aqui, ó. Aí eu vou lá até o lápis chegar onde eu comecei. Novamente. Ó. Aqui. Pronto? Vamos terminando aqui com o numeral 9. Agora, o 9. Como que nós vamos fazer o 9? O 9, ele é assim também, ó. Você vai começar aqui, ó. Começa aqui, encontra aqui, ó. Como se fosse uma bolinha, mas não é uma bolinha. Aí, você desce aqui, ó. Vendo? Então, ele vem aqui, ó. Faço isso aqui, ó. Ó. Esse é o traçado do número 9, ó. Este é o traçado. Vendo? Opa. Pronto. Agora, meus amores, vocês vão terminar todas as outras linhas do número 1, tá? Do número 0 até o número 9. E a Polu aguarda vocês para a próxima aula dos numerais, tá bom? Beijinhos e até a próxima!